Riacho Doce. Dora não suporta a ideia de se casar com o Capitão Laurindo. Casamento já tá aí e eu não consigo fazer ela ter um pouco mais de chamego por mim. E para não ter que viver ao seu lado, ela vai ser capaz de armar um plano para acabar com a própria vida. Fora, senão eu mando chumbo! Vou ter que tirar. Nesta quarta, tem as emoções da minissérie brasileira Riacho Doce. Restaurante Paradise 1 e 2 no Morro Bento e em Torres de Talatona, Luanda Sul. Serviço de buffet e à carta. Pratos internacionais e angolanos. Grelhados de carne, peixe e marisco. Bares e piscinas. Pizzaria com entrega ao domicílio. Restaurantes Paradise, a dois passos do céu. Comer bem diariamente é um direito de todos os angolanos. Nós garantimos os alimentos necessários para realizar esse direito. A cesta básica dos angolanos está aqui. Entreposto Aduaneiro. Qualidade e preço ao alcance de todos. Parabéns, Angola! Já estamos no Mundial 2006. Só falta levantar a taça. Cerveja Sagres, patrocinador oficial da seleção de Angola. Beba com moderação. Hoje, em Linha Direta Justiça, a surpreendente história das irmãs Pony. Duas mulheres que saíram das colunas sociais para as manchetes policiais dos anos 60. Duas senhoras da alta sociedade mineira se unem para cometer um crime. Mataram uma jovem a sangue frio. A história deste assassinato começou como um conto de fadas e terminou de maneira trágica na cidade de Ouro Preto, interior de Minas Gerais. Hoje, os casos que desafiam a justiça em Linha Direta.